MC Dedê, Trap Funk, Revoada é o nome do som. Vamos ver como ficou o som e o clipe. No final a gente troca aquela ideia rápida, beleza? Fone no ouvido, play. MC Dedê é monstro. Cheguei. Olhei. Revoada. E sei que Deus tá no comando. Jesus que Red Bull na banca não pode faltar. Dono do ouro e da prata é Jesus. E ninguém leva nada da terra. Fala peça, Patricinho. Hoje tem rave na favela. Salgueiro é o caldeirão. Ha, mas que tá em cima da meia-meia. Cortando de giro dentro da viela. Elas querem pressionar eu, logo eu. Eu jogo sujo com ela. Sem camisa, todo chavaiado. A Juliette já para tucão. Um pente sem sentimento. Que hoje eu tô sem coração. Eu tô rico só com a voz. É pré ao vivo pós, pré ao vivo pós. Paparazzi tá de olho em nós. Pré ao vivo pós, pré ao vivo pós. Paparazzi tá de olho em nós. Chavaiado todo tatuado, uma pra cada dia tá ignorante. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Responde pra mim que homem. Só referência foda, hein? Fazer, quanto mais ganho, eu gasto tudo. É proxe, é prostituto, é proxe, é proxe. Só referência. Tô feliz com elas, pergunta se eu não bagunço. É proxe, é prostituto, é proxe, é prostituto. Que a fama de faz gostoso aumentou meus contatinhos. Novinha, vê se não mexe comigo. Novinha. Mais danado, jogando a raba, desce e não para. Anos atrás, puta beleza. Essa é clássica também, né? Salve, salve, MC Dedê. Tá aí, mano, hein, MC Dedê. Trap Funk Revoada é o nome do som, tá postado aqui no canal Condzilla, né, mano? O Dedê é monstro, né, mano? Eu gosto muito do MC Dedê, já acompanho ele tem algum tempo, tenho muitas músicas do Dedê na minha playlist, né? Agora falando aqui do som, né, mano, que é um trap funk, né, mano? Eu já falei várias vezes aqui pra vocês, eu não curto muito o lance do trap, né, mano? Eu não acompanho muito o trap, não é muito a minha vibe, né? Respeito, mas não curto muito, né? E quando mistura trap, funk, né? Aí fica uma vibe legal, pá, assim, dançante, mas eu particularmente não gosto muito, né? E nesse som, o MC Dedê veio naquela vibe do set do DJ Matt D lá, que fez homenagem aos Relíquias, né, mano? E o Dedê veio meio que nessa pegada aqui, né? Fazendo referência ali, e podemos dizer que uma homenagem a vários MCs, né? Eu peguei ali trechos de músicas, né, referência de músicas de alguns MCs, eu não sei se eu peguei de todos, né? Mas eu vi ali, por exemplo, do Bill G3, do MC Smith, do Da Leste, Rodolfinho, MC Martinho, que é das antigas, os Magrinhos, MC Buiú, e ele também fez muita referência às músicas dele, também músicas antigas, né? Por exemplo, Olha o Kit Parte 3, mano, das antigas, eu vi ali que ele cantou um pedacinho, né, mano? Enfim, ele fez referência a vários MCs aí, né, que fizeram história aí na cena do funk. Eu acho isso muito legal, quando os MCs da atualidade relembram músicas antigas, né, e fazem essa homenagem a MCs que estavam cantando lá das antigas. Eu acho isso muito legal, né? Como nós também vimos aquela música Fábrica de Bico do Brinquedo com o Pedrinho também, que fizeram uma homenagem ao MC Zóio de Gato, né, mano? Mas enfim, mas como eu falei na Fábrica de Bico, eu vou falar agora de novo aqui nesse som do MC Dedê, mano. Eu só acho
poderia ter feito um funk mais tambozão, entendeu? Poderia, alguns momentos ali, o beat ser mais tambozão, mais funk das antigas. Já que você tá fazendo tanta referência a MCs da cena do funk, é legal, né, fazer o beat também ali em cima dessas referências, entendeu? Um beat mais tambozão, mais funkzão de quebrada, né? Ficou muito bem produzida a música. Mas eu acho que fizesse um lance mais funk, né, e não trap funk, eu acho que eu ia gostar mais, beleza? Mas isso é só minha opinião, beleza? Não se preocupe não, que eu não tenho relevância nenhuma. E antes que a galera me critique, eu não sou ninguém na cena do funk. Eu não canto, eu não faço produções, eu não sou DJ, eu não sou porra nenhuma. Então não precisa vir me xingar aqui, não, viu, rapaziada? Eu acho que ia ficar mais legal pelo fato da música estar fazendo referência a vários MCs das antigas, beleza? Mas tá aí, né, mano? Com certeza eu vou colocar na minha playlist. Dedê é um MC monstro aí na cena do funk e máximo respeito, beleza? Então tá aí, que Deus abençoe o MC Dedê, que Deus abençoe todos da equipe do canal Condzilla. Estamos juntos, um abraço, é nóis! Pré, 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 ao vivo, boys. Pré, ao vivo, boys.